Deu pra pegar a imagem? Papai, não sei. Olhando depois. Aí, pessoal, fazendo a cobertura aqui da chegada de Bolsonaro aqui em Petrolina. A primeira visita depois de ter aí ganhado a eleição, depois de ter se tornado presidente do Brasil, a primeira visita aqui ao Nordeste. Passou em Recife e agora é em Petrolina. Fique por dentro de tudo aqui no nosso blog Petrolina em Destaque.